da noite. Sopa de papas. Pasta com molho. Very good. Bom dia, Villamar. Estamos na comunidade de Villamar, que é o hotelzinho, o hostel, né, que a gente ficou. É tudo muito simples, tudo muito rústico. A gente vai fazer o desayuno e já vai partir. São 7h18 da manhã e a gente tem o dia todo ainda pela frente. Ai, banho, ducha caliente, 10 bolivianos, então coisas que você tem que saber. Lá em São Pedro da Cama, a galera dá uma boa orientação, fala quantos bolivianos a gente tem que trocar para poder trazer, para poder pagar a entrada dos parques, a entrada de alguns atrativos. E também pagar os banhos, né? Pagar os banheiros, porque em todo o trajeto, se você quiser usar o banheiro, você tem que pagar. E tem que trazer papel higiênico, não pode deixar de trazer papel higiênico. Se você... ou você usa o banho Inca, né? Que é no meio do mato. Mas, tipo, eu não consigo, porque o mato aqui é desse tamaninho. Não tem como. Os meninos ainda conseguem, né? Homem é fácil. Agora, gente que é mulher, nossa. E aí eu fico me controlando pra não tomar muita água. Olha, não é fácil, mas tá sendo muito, muito legal mesmo. Vem cá aqui, ó, vem cá. Acá. Ó, canta comigo. Um minhoquinha. Canta assim. Um patinho foi passear além das montanhas para brincar. Saca a música. 8 da manhã. 3.900 metros de altitude pra ouvir funk. Tchau, Ati. Muchas gracias. Tchau. Tchau, tchau. Roca de Taça del Mundo. Que nosso guia falou que isso aqui foram formações, essas rochas aqui, foram formações vulcânicas há milhões de anos atrás e que se transformaram, obviamente, né? Porque eu particularmente observo a erosão, né? E a cor delas, né? Bem diferente de rochas vulcânicas. E elas parecem ser rochas sedimentares. E toda a erosão do vento vai fazendo com que ela seja esculpida, né? E pareça uma taça do mundo. Parece com aquela do Paraná, né? Nossa, que legal esses musgos, ó. Muito diferentes. São geralmente de lugares bem elevados mesmo, né? De temperaturas bem baixas. Nós estamos no altiplano boliviano, né? E a uns 4 mil metros de altitude. E aí o guia falou que essas rochas aqui, né? Era essa daqui, era o camelo. Aí tô eu tentando entender que raio de camelo era esse. Agora que eu consegui entender ele mais ou menos. Aqui assim é a cabeça do camelo. E aqui a corcova. Entenderam? Tá. Usem imaginação. Nossa, olha essas flores aqui. Elas são muito pequenininhas. Vou botar uma moeda aqui pra vocês terem uma noção de escala. Olha. Elas são muito pequenininhas. Muito. É um ecossistema muito, muito, muito sensível. Dá até dó da gente ficar pisando. A gente tá na Cidade Perdida da Itália. Eles chamam de Cidade Perdida da Itália porque quem chegou aqui nessa região dessas rochas, primeiro foram dois italianos ciclistas, há 80 anos atrás, e que não tinham, como falo, eles não tinham empresa de turismo. Então eles vieram de bicicleta e acabaram batizando, né, essa
essas formações rochosas. Ali o guia falou que é coração partido. Parece a bunda rachada. Cara, na altitude é fogo. Qualquer subidinha, qualquer escaladinha, a gente já fica sem fôlego nenhum. Cara, olha que maneiro isso aqui. É como se tivesse uma rocha sido colocada em cima de outras duas rochas. Que erosão eólica. Não é só a força do vento, né, que vai tirando os sedimentos, porque aqui é um setor de rochas bem frágeis, sedimentares. Mas principalmente porque acaba pegando os sedimentos menorzinhos, que é areia, né, e joga contra esses paredões das rochas que ainda estão em pé, né, ainda estão bem grandonas. E aí esse movimento que o vento joga areia contra as outras rochas é que vai escavando, né? Gostou, amigo, de vir visitar seus irmãozinhos? Então vamos. A gente tá num campo de lhamas. Olha que fofas. Vem cá, vem, lhama. Baby lhama. Vai, fica aqui. Tem duas ali que estão se estranhando. Chega perto de uns bichinhos ali, ó. Tem três. Parecem coelhos. Muito silêncio. Tem um me olhando. Mais perto que eu chego. Eles pulam igual um canguru. Quatro. Vai embora. Tá chegando agora no Canyon da Anaconda, como eles chamam aqui, devido ao formato sinuoso por onde passa um rio. Muito lindo, muito lindo.
ver, toda aquela cadeia ali de rochas eram antigas montanhas, né? E com o passar dos milhares de anos foram sofrendo a erosão do intemperismo, da erosão eólica, pluvial, né, da chuva. E aí a gente percebe os sedimentos e as rochas, os blocos de rocha soltos, né, descendo até ali a parte baixa do rio, né, que isso aqui é um cânion. Provavelmente esse cânion é originário de movimentos de placas tectônicas, né? E aí fez essa separação das duas montanhas. E a gente vê a areia lá embaixo, que são esses sedimentos. Muito lindo. Thank you.